Olá, seja bem-vindo à sétima aula do curso de planilhas do Google. Nessa aula, vamos fazer a correção dos exercícios propostos na aula anterior. Conseguiu fazer? Eu acredito que sim, porque as funções de texto elas não são tão difíceis. Elas são fáceis, e se você entendeu o conceito por trás das funções, então eu tenho certeza que você conseguiu fazer os exercícios. Vamos lá. Abrindo aí a nossa planilha. Planilha, exercícios, texto. Nós vamos colocar, então, as informações que eu preciso. Eu vou apagar essas fórmulas aqui e nós vamos criar a primeira fórmula. Para que eu possa extrair a primeira letra do nome, observe que toda a primeira letra está à esquerda da célula. Então eu posso utilizar nesse caso, deixa eu aumentar aqui um pouquinho o zoom, né? Ctrl mais. Prontinho, assim fica mais fácil de visualizar. Então eu posso utilizar a função igual esquerda, abrir parênteses, e a função esquerda precisa de uma string, que é a célula que tem o nosso nome. Ponto e vírgula, deixa eu diminuir um pouquinho aqui, que agora ficou muito grande. E a quantidade de caracteres que eu quero extrair. Como eu quero extrair apenas a primeira letra, digito o número 1 e pressiono Enter, teremos a extração da letra A do Alessandro. Se copiarmos essa fórmula para baixo, vamos ter a primeira letra do nome de todos eles extraídos corretamente. A segunda letra já é um pouquinho mais. Já não posso mais utilizar a função esquerda. Porque, se você se recorda, a função esquerda sempre procura os caracteres, extrai deles, à esquerda para a direita. A letra L está na segunda posição. Então, nós vamos utilizar a função ext.texto. Sinal de igual, ext.texto, abro parênteses, e nós vamos agora indicar a string. Clicando sobre a string de texto, ponto e vírgula, eu posso indicar a posição inicial da letra que vamos extrair. A letra L é a posição número 2, então eu digito aqui o número 2. Como eu quero extrair apenas um caractere, eu coloco ponto e vírgula, número 1 para um caractere e pressiono a tecla Enter. Basicamente, essa é a instrução que nós vamos utilizar para todas as células. Vou fazer mais uma vez. Igual, ext.texto. O primeiro argumento da função é string, então é o texto. Vou clicar sobre a célula que tem o meu nome. Ponto e vírgula. A posição inicial, a letra E agora está na terceira posição, digito o número 3, ponto e vírgula. Como quero extrair apenas a letra E, eu coloco aqui o número 1 e pressiono a tecla Enter. Para facilitar, eu não preciso ficar copiando, escrevendo essa fórmula para cada uma das células. Eu posso vir até aqui, a fórmula já está pronta, eu copio o texto da fórmula pela barra de fórmulas, clico na próxima célula, e colo na própria barra de fórmulas, alterando a posição do caractere inicial ao invés de 3 para 4 e pressiono a tecla Enter. A mesma coisa eu posso fazer aqui. Eu vou clicar na barra de fórmulas, eu vou trocar agora o 3 por 5, porque eu quero o quinto caractere. E com isso nós vamos extraindo letra a letra sem que eu tenha que escrever de novo as fórmulas. Vou colocar aqui o número 6, que eu quero a sexta casa. Nessa célula aqui, eu quero extrair a sétima casa. Perceba como fica mais fácil. Você não tem todo o trabalho repetitivo de fazer a mesma função. Colocando aqui a posição número 8. Aqui, a posição número 9. E por último, aqui, a posição número 10. Se você observar, meu nome tem 10 letras. Eu poderia até clicar aqui e já colocar a fórmula para a 11ª posição, caso tenham nomes maiores. Está pronto. Mesmo que não há texto na posição número 11, observe que a função ela executa, ela não retorna um erro. Ela simplesmente vai deixar a célula em branco, porque esse caractere não existe. Se selecionarmos agora todas as fórmulas e eu copiar para a parte de baixo da tela, você vai ver que a extração de nomes vai ocorrer de forma automática e cada letra de cada nome vai ser extraída na sua coluna específica. Há uma possibilidade que nós temos de utilizar apenas uma fórmula para fazer todo esse exercício. E nós vamos utilizar aqui, nessa parte de baixo, para fazer isso. Conforme eu pedi na aula anterior, através da proteção de referências e com o uso dos índices, nós vamos criar apenas uma fórmula e essa fórmula ela vai poder ser aplicada para todas as células e a extração do nome vai ser feita de forma automática. Vamos lá. A letra A da Adriana. Como eu pedi para que vocês utilizassem uma única fórmula, uma única função, eu não posso usar a função esquerda aí nesse caso. Eu preciso usar qual função que extrai qualquer caractere à posição que eu quiser. É a função ext.texto. Então, igual ext.texto, abro parênteses,
E o primeiro argumento da função text.texto é a string. Então eu vou clicar sobre o nome aqui da Adriana. Detalhe, vamos já pensar um pouquinho para frente. Se eu copiar essa fórmula para baixo, o que é B26 vai virar B27, então ele vai olhar para o nome da Aline. Está certinho. Mas e se eu copiar essa célula para o lado direito, essa fórmula para o lado direito? O que é a coluna B vai virar coluna C e vai dar um erro na minha fórmula, porque na coluna C não estão os nomes. O que eu preciso fazer é travar a referência da minha célula. Deixa eu colocar aqui, pressionar a tecla F4. E nós vamos travar qual referência? Nós vamos travar apenas a coluna e deixar a linha livre. Travando a coluna, eu tenho certeza que ele vai percorrer, quando eu copiar essa fórmula para baixo, a coluna B, e quando eu copiar para o lado direito, ele também vai permanecer na coluna B. Como é que eu faço então agora? Ponto e vírgula. Qual é a posição inicial? Cada letra está numa posição. Eu não posso digitar o número 1, porque ele vai sempre extrair a primeira letra. Não posso digitar o 2, o 3 e assim sucessivamente. Mas, se você notou, eu criei um índice aqui na parte de cima que nós vamos utilizar. Vou clicar sobre essa primeira célula e ela vai ser a posição do caractere que eu quero extrair. A letra A, que é a primeira posição do Adriana, está na célula de índice acima. De novo, se eu copiar essa fórmula para baixo, o que é C25 vai virar C26. E se você notar, na linha 26 eu não tenho índice. Se eu copiar essa célula para o lado, o que é C vai virar D. Ou seja, ele vai pegar a célula da segunda posição. Então está certinha. Eu preciso travar, nesse caso, na fórmula, apenas a linha. Olha só, estou pressionando F4 e dessa vez eu estou protegendo a linha como minha índice, como minha referência principal. Se eu copiar para o lado, ele sempre vai olhar para a linha 25. Mas se eu descer copiando para baixo, ele também vai manter a seleção para a linha 25. Ponto e vírgula, eu quero extrair um caractere independente da posição que eu colhe essa fórmula. Pressionando a tecla Enter, você vai ver que a resposta é A. Então ele já conseguiu extrair a primeira letra do nome. Para testar, eu vou clicar sobre essa fórmula e vou arrastá-la até a posição 11. O resultado tem que ser o nome da Adriana certinho, como foi. Se nós copiarmos agora todas essas fórmulas para baixo, você vai ver que todas as fórmulas serão resolvidas e cada letra extraída na sua posição correta. Tudo isso feita utilizando funções de texto. Eu fiz uma vez um trabalho para uma empresa onde eu precisava contar a quantidade de letras do nome completo de todos os funcionários dessa empresa, porque eles iam comprar móveis, aquelas letrinhas pequenas, para poder montar num painel o nome do funcionário. Então eles queriam saber quantas letras A eles comprariam, quantas letras I, quantas letras X. Então eu fiz uma tabela principal, onde coloquei o nome de todos os funcionários da empresa, separei todas as células, todas as letras dos nomes de todos eles, e depois, utilizando as funções de contagem, eu contei quantas ocorrências de cada letra possuía. Então esse é um trabalho típico que você pode utilizando essas funções. Mas vamos lá, vamos aumentar um pouquinho aí as nossas possibilidades. Observe que nós temos aqui um exemplo. Há uma célula com um código separada por um hífen e o nome da cidade. E eu gostaria de extrair numa célula apenas com fórmulas esse resultado. Eu gostaria então de extrair Cajamar para uma célula sem o número. Podemos utilizar a função localizar nesse caso. A função localizar, ela tem uma característica bem bacana. Ela procura um texto dentro da sua célula. Então, se você digitar igual localizar, você vai ver que a primeira, ele vai retornar sempre a primeira posição da string encontrada no texto. Traduzindo isso em miúdos, sempre que eu utilizar a função localizar, eu posso pedir para ela a função localiza para mim determinada informação, e ele vai dizer em que posição que está essa informação. Se eu simplesmente utilizar aqui, localizar, abro parênteses. Que informação que nós temos comum em todas essas células? Nós temos o hífen comum a todas essas células. Então eu posso utilizar o hífen como meu parâmetro de pesquisa. Sempre a partir do hífen eu vou fazer alguma coisa. Então note aqui. Localizar precisa de três argumentos. O primeiro é o que pesquisar. Eu vou dizer que eu quero encontrar o hífen, entre aspas. Se eu estou pesquisando textos, eu preciso colocar esse texto entre aspas. Ponto e vírgula. O segundo argumento é a frase ou o texto a pesquisar. Então nós vamos clicar aqui na célula do lado, que eu quero justamente essa que tem o código separado pelo hífen e a cidade.
ponto e vírgula. O último argumento é iniciar em. Esse iniciar em é a posição em que você quer que ele comece a procura. Se eu tivesse que procurar quantas ocorrências tivessem, ou eu gostaria de achar o hífen a partir do primeiro, então eu poderia colocar aqui a posição inicial uma célula mais para frente. Mas aqui eu vou dizer que eu quero a posição 1. Se eu não informar esse argumento, como você pode ver, ele é opcional por causa desse colchetes aqui entre as palavras iniciar em, depois, né, na verdade, das palavras e antes dela, você vai utilizar, a função utiliza sempre o parâmetro 1, que é a busca a partir da primeira posição. Pressionando o Enter, o resultado será a posição 3. Se eu puxar isso aqui para baixo, você vai ver que cada uma dessas células vai me dar a posição inicial do hífen. Então eu já sei mais ou menos como fazer a extração desse texto. Veja só. Vamos fazer agora a função ext.texto. Ext.texto, eu estou substituindo a função anterior, aquela foi apenas para explicação. Então eu quero extrair o nome da cidade. O primeiro argumento é string, então eu vou clicar na célula que tem o nome da cidade, o hífen e o código. Ponto e vírgula. Iniciar em. Observe que eu não sei a posição inicial da palavra itu. Se eu tivesse que contar aqui, seria a posição 1, 2, 3, 4, 5, quinta posição. Se eu colocar aqui o número 5, vai funcionar e ele vai extrair a quantidade de caracteres que eu quero. Aqui eu tenho poucas cidades, mas imagine que você tem que fazer isso numa lista de 500, de 10 mil cidades, 10 mil células. Então é inviável fazer isso manualmente. Usando a função ext.texto, ao invés de digitar a posição manualmente, nós vamos colocar aqui a função localizar e vou abrir parênteses. A função localizar, então, ela vai retornar a posição onde está o hífen. E a partir dessa posição é que nós vamos fazer a extração. Veja só, localizar, pesquisar, eu quero achar o hífen, entre aspas, ponto e vírgula. Texto a pesquisar, é novamente a célula que tem o código e o nome, ponto e vírgula. E iniciar a posição inicial, nós vamos colocar aqui que a posição inicial vai ser a 1. Fecho parênteses e pressiono a tecla Enter. Observe que ele falou aqui que ele não encontrou... Opa, é claro, né, Alessandro? Eu terminei a função localizar, mas esqueci de terminar a função ext.texto. Ponto e vírgula, eu preciso do tamanho. Eu vou colocar aqui 100 caracteres. Porque, como eu falei, eu não sei exatamente qual o tamanho do meu caractere da minha cidade, então eu vou colocar um valor bem grande para isso. Copiando essa fórmula para baixo, você vai ver que o resultado dá certinho. Só que tem um problema. Esse resultado, ele está com o hífen ainda. Ele contou a partir do hífen e extraiu a quantidade de caracteres, de 100 caracteres que eu programei. Para eliminar esse hífen, nós vamos ter que fazer um ajuste na nossa fórmula. Veja só. Eu vou escrever de novo apenas para efeito didático. Igual, ext.texto, vou abrir parênteses, string é a cidade, ponto e vírgula. O que eu quero? Qual é a posição inicial que eu quero extrair? Nós vamos usar a função localizar. Localizar, abro parênteses, vou colocar aqui o hífen, ponto e vírgula. Texto a pesquisar é a célula de novo, onde eu tenho a cidade, ponto e vírgula, a partir da posição 1. Fecho parênteses, eu não fechei ainda a função ext.texto, observe que ela ainda está aberta aqui a caixinha, ponto e vírgula, quantidade de caracteres 100. É exatamente a mesma função anterior, só que tem um detalhe. Essa função localizar aqui, ela não vai localizar a posição do hífen, com certeza. Então aqui, na célula itu, ele está na posição 3. O hífen está na posição 3. Legal. Se eu quero extrair o nome da cidade, então basta somar 2 ao resultado do localizar. Porque se você notar, todo hífen tem um espaço depois dele. Então eu vou colocar aqui no final da função localizar, depois do parênteses da função, sinal de mais, 2, e vou pressionar a tecla Enter. Agora você está vendo o resultado corretamente. Se eu puxar aqui para baixo, você vai ver justamente o resultado que eu esperava. A extração da cidade sem o código, utilizando aí esses recursos do meu... usando os recursos das funções. Mas Alessandro, e se eu quisesse puxar, e se eu quisesse extrair essa cidade, o código ao invés da cidade? Eu vou apagar então esse anterior, porque eu não vou deixar aqui com o hífen, é claro. Para fazer a extração da diferença do hífen, do código, nós vamos ter que fazer uma pequena alteração na fórmula. Veja só, igual ext.texto string, então eu quero extrair desta célula aqui,
ponto e vírgula. Qual a posição inicial? Se eu quero extrair o código numérico, então a posição inicial vai ser sempre 1, porque esse código numérico vai começar sempre à esquerda da célula. Ponto e vírgula, o tamanho do meu texto aí vai variar. O tamanho da extração vai ser agora a função localizar, só que com um outro parâmetro, veja só. Eu vou localizar, vou pesquisar o hífen, ponto e vírgula, nesse texto. Ponto e vírgula, a partir da posição 1. Terminei a função localizar. Essa função localizar vai retornar que o hífen está na posição 3, correto? Só que eu também tenho espaço antes dele. Eu já vou colocar aqui o menos 2, porque a partir da posição hífen, o cursor vai voltar duas casas e vai me retornar a posição, o tamanho do texto que eu tenho que extrair. Fechando parênteses e pressionando Enter, você vai ver que agora o código foi extraído. E se eu puxar essa fórmula para baixo, todos os códigos numéricos foram extraídos e embaixo todos os textos, independente da posição onde estava o hífen inicial. Perceba que você vai utilizar, conforme você vai utilizando, vai aprendendo a utilizar recursos da sua planilha, você vai conseguir utilizar funções aninhadas ou funções para chegar a um determinado resultado. Nem sempre o resultado que você espera de uma operação vai ser atingido com uma única célula ou com um único resultado. Eu tenho aqui também outro exercício, que é o método 3, que é um recurso chamado de texto para colunas. Eu posso extrair esses dados, quer ver? Deixa eu dar uma olhada aqui. Dentro de dados, você tem um item chamado dividir textos em colunas. Perceba que eu tenho aqui um campo, agora chamado de separador, e eu posso escolher, através desse separador, qual o título, qual o separador que separa os meus dados. Eu vou dizer que o separador é um traço. Ele não está aqui, então eu vou colocar personalizado e vou colocar o hífen como separador. Assim que eu digito o hífen, você vai ver que o seu texto foi separado automaticamente e o texto foi inserido aqui na sua célula, de forma bem mais simples. Provavelmente agora você ficou bravo comigo, você falou, poxa Alessandro, se existisse método mais fácil, por que você não ensinou ele antes? Porque eu queria ensinar para vocês a possibilidade de usar mais uma fórmula na função, onde você pudesse conciliar, né, e aprender a utilizar recursos que foram feitos de forma separada, mas que em conjunto retornam um resultado diferenciado. Então, não esqueçam que dentro do menu Dados, você tem aqui a opção Dividir textos em colunas, e aí basta você dizer qual é o delimitador para realizar essa operação. O próximo exercício, que é a importação de texto, deixa eu colorir essa guia aqui também. O próximo exercício, que é importar arquivo de texto, nós vamos ver na próxima aula. Porque eu acredito que esta aula aqui já esteja bem extensa. Ah não, está até com 17 minutos, então está tranquilo. Vamos continuar. Como eu faço para importar um arquivo de texto aqui dentro? Arquivo. Primeiro, deixe-me ver se eu tenho um arquivo de texto na pastinha dessa minha área. Não. Então eu vou fazer uma interrupção nesse vídeo. Daqui a pouquinho eu volto com o arquivo de texto aqui pronto para ser importado. Muito bem, vamos voltar aqui. Eu já copiei na pasta dos exercícios que nós vamos utilizar nesse treinamento dois arquivos de texto. Aqui eu vou fazer a importação de um arquivo de texto. Se você clicar em arquivo e importar, esse assistente de importar arquivo vai ser exibido. Você pode importar arquivos que estejam dentro já do seu Drive. Poderia ser importado de arquivos que foram compartilhados através do Drive com você. Arquivos recentes que foram utilizados. E eu também posso fazer o upload de arquivos de texto para dentro, né, do nosso Drive e trabalhar com ele. Eu vou selecionar um arquivo do computador. Esses dois arquivos, o matriz de importação de texto 1 e o matriz de importação de texto 2 é que vocês vão utilizar. E esse matriz de texto aqui, importação 1, ele é um arquivo, veja só, onde não há espaços delimitando ou controles delimitando os campos. E esse aqui já há. Eu vou falar disso já já. Quando você tem campos assim, em que você precisa importar os dados com os campos delimitados, com os campos de largura fixa, você vai poder abrir, em qualquer um dos casos, na verdade, vai fazer o upload. E a partir do momento que esse upload é feito, esse assistente de importação ele é exibido. Você pode, aqui, através desse assistente, eu vou reduzir o zoom aqui para que eu possa visualizar toda a tela, eu posso criar uma nova planilha. Eu posso inserir novas páginas na nossa planilha. Eu posso substituir a planilha atual colocando os dados nela. Eu posso substituir a página atual. Substituir a planilha é esse documento que está aberto. Substituir a página é essa planilha, essa página que está aberta nesse momento. Anexar linhas à página atual
e substituir dados começando pela célula selecionada. Então, primeiro você tem que escolher a ação da importação. E a ação que eu vou escolher é justamente essa, de colocar anexar à planilha atual. Caractere separador. O caractere separador é o que junta os campos nesse caso. Se eu colocar aqui em detectar automaticamente, ele não vai descobrir porque não existe um caractere separador. Ele não tem guia, não tem vírgula e não é personalizado. O que eu vou fazer é deixar aqui como automaticamente ele vai ver que não tem separador nenhum. E ele pergunta se eu quero converter texto em números e datas. Eu vou colocar aqui que sim e vou clicar em importar. A partir do momento que eu clico em importar, você vai ver que esse texto ele vai procurar as células que estejam livres do seu computador e ele vai colar a informação. Eu vou até recortar esse texto, vou descer aqui um pouquinho e vou colar novamente. Opa, ele dá um erro porque eu já estou com aquele probleminha dos meus limites. Eu vou adicionar mais 1000 linhas, não vai deixar também. Depois eu preciso corrigir aquele probleminha que eu comentei com vocês anteriormente. Agora, observem. Aqui eu já tenho os dados do meu arquivo de texto importados. Eu não tenho essa, eu não estou conseguindo fazer a separação aqui, porque eu não tenho um delimitador. Arquivos de tamanho fixo, eu vou precisar trabalhar com as funções, veja só, igual ext.texto, a partir da posição 1, ponto e vírgula, eu quero extrair a palavra cliente, eu quero extrair então aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 casas, a partir da posição 1, na verdade, vamos lá, string, essa célula, a partir da posição 1 eu quero extrair 10 casas, eu vou extrair o nome do meu cliente. Usando as funções de texto que nós aprendemos, então, eu vou conseguir fazer a extração dos meus dados, separando-os em coluna. Só que para fazer isso, você tem que ter aí em mãos um layout, dizendo exatamente em quantas colunas ou em quais colunas que estão aí as suas informações. Você não consegue fazer essa separação se você não souber exatamente onde ocorre a divisão de cada uma delas. É muito comum bancos trabalharem com arquivos de texto para fazer a movimentação de títulos baixados, de títulos para baixar. E se esse é o seu caso, você vai trabalhar com as funções de texto para fazer essa separação. Por outro lado, nós temos também aqui a possibilidade, veja só, eu vou apagar esses dados. Nós temos a possibilidade de inserir arquivos delimitados, arquivo, importar. E a partir, de novo, vou fazer um upload do meu computador da matriz de importação 2. Se você observar agora, entre os dados existe um ponto e vírgula. Eu vou abrir, ele está fazendo o upload desse documento, e eu vou pedir então agora para que ele possa fazer anexar as linhas da planilha atual, e eu vou deixar aqui para ele detectar automaticamente. Será que vai dar certo? Quando eu clicar em importar, você vai ver que não deu certo. Ele não conseguiu identificar aqui o ponto e vírgula como separador dos meus dados. Para evitar que isso ocorra, ou caso isso ocorra, você pode fazer algo diferente. Eu posso entrar aqui em arquivo, eu vou entrar aqui em importar de novo, e usado recentemente nós temos a importação 2, que eu acho que é este aqui. Vou colocar em listas para facilitar, é isso mesmo. Vou selecionar esse documento. E dessa vez eu vou colocar aqui, substituir dados começando pela linha selecionada. Assim ele não vai usar a minha linha 4. Vou clicar aqui em personalizado, vou dizer que agora o meu caractere delimitador é um ponto e vírgula. E ao clicar em importar, você vai ver que os dados serão importados automaticamente. Sempre que você ouvir falar em um arquivo CSV, é um arquivo separado por vírgulas. E normalmente esses arquivos CSV, eles são facilmente importáveis para sua planilha, porque ele vai conseguir fazer a identificação do separador e separar esses textos em coluna. Agora é só formatar. Por exemplo, esse campo aqui é uma data. Eu seleciono, formatar, número, vou colocar como data, e você vai ver que as datas aparecerão aqui automaticamente. Esse outro campo aqui é valor. Então eu posso vir até aqui, formatar esse número como moeda. Só que como moeda americana não, então nós vamos formatar número, vamos escolher aqui mais formato de moedas e vamos escolher o real. Vamos ver se eu consigo achar aqui, letra R, real brasileiro. Aplicar e está prontinha a minha formatação. Se eu abrir aqui a largura da coluna, você vai ver que a formatação foi feita rapidamente. Então perceba que você pode também trabalhar com importadores. Existe na parte das planilhas Google complementos fantásticos, onde você pode, através desses complementos, instalar e gerenciar uma série de fatores.
Se você colocar aqui texto e pressionar o Enter, eu acho que ele vai mostrar algumas sugestões. Não, importar texto. Acho que ele não vai. Import text. Power Tools é um excelente suplemento e nós vamos falar sobre eles mais para frente na nossa aula. Eu vou ensinar vários recursos de produtividade usando Power Tools. E há outros que você pode ir pesquisando que também tem uma série de fatores que podem aumentar a potencialidade das suas planilhas do Google através dos suplementos de terceiros. Bom, eu acho que eu já me estendi demais nessa aula. Deixa eu ver aqui a quantidade. Praticamente 30 minutos de aula, é bastante tempo. Na próxima aula, eu vou ensinar a você como inserir comentários. Mas antes, o que você está achando aí desse módulo inicial? Está atendendo aos seus objetivos, seus requisitos? Espero que sim. E eu espero que você encontre ainda bastante informação importante nesse nosso curso, nesse nosso treinamento, para que você possa usar esses recursos em sua vida e em sua carreira profissional. Um grande abraço, até a nossa próxima aula.